Oi, meus amores, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Na nossa videoaula de hoje, nós vamos fazer, olha, essa linda sainha aqui de crochê, tá? Isso aqui é 100% polipropileno na cor vermelho sangue, gente, olha, pra vocês verem que cor linda que é. Olha que linda que é, tá? E ficou muito, pegou muito bem, caiu muito bem nessa bonequinha aqui, ó, do Rogério. Já tem videoaula dessa boneca aqui no canal, dá uma olhadinha lá na descrição do vídeo, tá? Que vai estar o link dessa pintura, tá bom? E, gente, olha que linda, gente, que ficou, tá? Eu fiz ela no vermelho sangue e fiz ela no bege rosado, que também ficou muito bonito. Depois eu vou pintar uma boneca para esse bege rosado aqui. Olha que lindo, gente. E eu fiz um lacinho também, tá? Para colocar, mas como ela já tem um lacinho ali no cabelo, vai ficar muita informação ali naquela parte. E eu optei por deixar sem o lacinho mesmo, tá? Que daí valoriza aqui o lacinho no cabelo dela, tá bom? Se você é novo por aqui e ainda não é inscrito, se inscreva aí no canal, ative o sininho das notificações e deixa aí o seu like, tá bom? Tá bom, gente? Compartilha aí o vídeo se você gostou. Vai lá conhecer o meu segundo canal, o link vai estar aqui na descrição do vídeo. O nosso grupo lá no Facebook para você acompanhar o nosso trabalho e compartilhar o seu também, tá bom? Então vamos lá para a nossa videoaula. Nossa videoaula, nós vamos utilizar aqui, ó, a minha linha 100% polipropileno, tá? Esse aqui é o fio grosso, é da marca Princesa Moda. A cor é o vermelho sangue, tá? Vermelho sangue, essa cor bonita aqui. Vou utilizar um cortadorzinho, um isqueiro, né, pra fazer o acabamento se você for trabalhar com esse fio. E a agulha 1.75. Com essa reforma, gente, que teve aqui em casa, eu acabei perdendo a minha agulha do cabinho de pau e o meu isqueiro, né? Mas vamos precisar de um isqueiro para arrematar esse fio aqui. Renata, posso fazer com a linha de algodão? Pode fazer com a linha de algodão que vai dar certo também, tá? Então, eu vou fazer aqui, ó, 16 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Vou dar a laçada da minha agulha e vou contar aqui, ó. Uma, duas, três, quatro. Na minha quinta correntinha, eu entro e volto fazendo um ponto alto para cada correntinha, tá? Nós vamos ficar aqui com um total de 13 pontos altos, contando com essas três correntinhas aqui, tá? Que a gente vai ter aqui. Então, a gente vai ter 13 pontos altos, tá? Já tenho três aqui. Quatro. Cinco. Seis. Sete. 8, 9, 10, 11, 12 e 13. Então, tenho aqui os meus 13 pontos altos. Tá? A gente fez 16 correntinhas, voltamos na quinta correntinha fazendo pontos altos, ficamos aqui com 16, com 13 pontos altos, tá? 16 correntinhas, entra na quinta e faço aqui ponto alto sobre cada correntinha, vai ficar com 13 pontos altos. Subo uma, duas, três, quatro correntinhas. Três passei o meu ponto alto e uma de espaço. Venho para o próximo ponto alto, um ponto alto. Uma correntinha. No próximo ponto alto, um ponto alto. Uma correntinha, próximo ponto alto, um ponto alto. Então, aqui na nossa segunda carreira, vai ser ponto alto sobre ponto alto separados por uma correntinha. A gente vai ter aqui o total de 13 pontos altos.
Ó, aqui na minha correntinha aqui em cima, ó. Esse último ponto alto é formado apenas por correntinha. Então, vem aqui, ó, na minha correntinha cá em cima, um ponto alto, tá? Ficamos com 13 pontos altos separados por uma correntinha. A nossa terceira carreira vai ser ponto alto sobre ponto alto, subo três correntinhas e duas de espaço. Então, vai ser ponto alto sobre ponto alto com duas correntinhas de espaço, tá? Para iniciar ali, fiz cinco e já vim no próximo ponto fazendo um ponto alto. Um ponto alto, duas correntinhas. No próximo ponto, um ponto alto, duas correntinhas. Vamos fazer assim até chegar ao final aqui da nossa carreira. Aqui, ó, o último ponto é formado por correntinhas, né? Então, eu venho aqui, ó, pulo uma correntinha no próximo um ponto alto, tá? Ó, finalizamos aqui a nossa terceira carreira e ela fica assim: ponto alto sobre ponto alto, duas correntinhas de espaço. A nossa quarta carreira, a gente vai estar trabalhando com V, tá? Pontinho V e pontinho like. Então, subo uma, duas, três correntinhas, eu viro e aqui no mesmo lugar que eu subi as três correntinhas, eu vou fazer aqui um leque, tá? De dois pontos altos. Então, fiz um ponto alto, eu vou fazer aqui mais dois pontos altos. Um, dois. Tá? Duas correntinhas, no mesmo lugar, dois pontos altos. Ó, aqui no começo eu tenho três pontos altos, subi três correntinhas e no mesmo lugar eu fiz o leque, dois pontos altos, duas correntinhas, dois pontos altos. Aqui eu faço duas correntinhas, vou pular o próximo ponto e no próximo eu vou fazer um Vzinho. Faço um ponto alto, duas correntinhas, no mesmo lugar, um ponto alto. Fiz o Vzinho. Então, eu faço duas correntinhas de espaço, pulo esse ponto e no próximo eu faço o meu leque de dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos no mesmo lugar. Duas correntinhas de espaço, pulo o próximo ponto e no próximo eu faço um Vzinho, um ponto alto, duas correntinhas, um ponto alto no mesmo lugar. Duas correntinhas de espaço, pulo o próximo ponto e no próximo eu faço o meu leque. Dois pontos altos, duas correntinhas, dois pontos altos. Duas correntinhas de espaço, pulo o próximo ponto e no próximo a gente faz um Vzinho. Um ponto alto, duas correntinhas e um ponto alto. Duas correntinhas de espaço, pulo um ponto alto, tá? Aqui a gente pula uma, duas correntinhas, na minha terceira correntinha a gente faz o Vzinho. Uma, duas, na terceira correntinha a gente faz o leque. Um, duas correntinhas, dois pontos altos, duas correntinhas
E aqui a gente vai fazer três pontos altos, que é dois do leque e um que a gente vai usar para fazer a lateralzinha da nossa saia, tá? Então, a gente faz três aqui. Ó, fica assim a nossa quarta carreira. Ó, a gente subiu três correntinhas, no mesmo lugar a gente fez o leque. Dois pontos altos, correntinha, dois pontos altos. Faço duas correntinhas por um ponto de base no próximo vezinho. Um ponto alto, duas correntinhas, um ponto alto. Duas correntinhas, pulo o próximo ponto, no próximo leque. Duas correntinhas, pulo o próximo ponto, no próximo vezinho. Duas correntinhas, pulo um ponto, no próximo leque. Duas correntinhas, pulo um ponto, no próximo vezinho. Duas correntinhas, pulo um ponto, faço um leque. E aqui no finalzinho, mais um ponto alto junto com o leque, tá? Então, a gente tem um, dois, três, quatro leques e três vezinhos aqui na nossa quarta carreira. A nossa quinta carreira, a gente vai subir aqui três correntinhas, tá? Subir três correntinhas. Uma, duas, três, viro. Vem cá dentro do meu leque e repito aqui o meu leque. Dois pontos altos. Duas correntinhas e dois pontos altos. Nós vamos trabalhar leque. Aonde tem leque, a gente vai trabalhar leque até o final da carreira, tá? Leque, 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 até o final da carreira. A gente vai trabalhar diferente apenas aonde a gente faz os vezinhos, tá? Então, o que eu fizer no primeiro vezinho, a gente vai fazer no segundo e no terceiro, tá bom? Então, fiz aqui o meu leque, eu faço duas correntinhas. E aqui dentro do meu vezinho, ó, onde a gente tem duas correntinhas, eu faço quatro pontos altos. Um, dois, três e quatro. Tá? Só isso. Duas correntinhas e leque sobre leque. Dois pontos altos, duas correntinhas. E dois pontos altos. Nosso leque vai ser sempre dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos, tá? Então, tudo que eu faço, ó, no primeiro vezinho, a gente faz nos demais. Ó, duas correntinhas. Vem cá dentro do meu vezinho, no meu espacinho de duas correntinhas, quatro pontos altos. Nós vamos fazer assim até o final da nossa quinta carreira aqui. Chega aqui ao final, eu faço meu leque, dentro do meu leque, e um ponto alto no nosso último ponto alto da carreira, tá? E fica assim a nossa quinta carreira, tá? Leque sobre leque, onde a gente tinha vezinho, a gente colocou quatro pontos altos, né? Duas correntinhas para separar um e outro. A nossa sexta carreira, a gente vai subir três correntinhas, vira, leque sobre leque, dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. E agora, a gente faz uma correntinha de espaço, vem cá no meu primeiro ponto dos quatro que a gente tem dentro do vizinho, tá? No primeiro, eu faço um ponto alto, uma correntinha. No próximo, um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto, uma correntinha e um ponto alto. A gente tem, então, quatro pontos altos separados por uma correntinha, tá? Uma correntinha de espaço, leque sobre leque. Dois pontos altos,
duas correntinhas e dois pontos altos. E vai ficando assim, tá? Nós vamos repetir agora esse mesmo processo. Uma correntinha, aqui quatro pontos altos separados por uma correntinha de espaço, leque sobre leque. Uma correntinha, quatro pontos altos separados por uma correntinha e leque sobre leque. Vamos finalizar, então, aqui a nossa sexta carreira e a gente já volta para iniciarmos a nossa sétima carreira. Ficou assim, tá? Nossa sexta carreira. Sem mistério, leque sobre leque, uma correntinha de espaço, quatro pontos altos separados por uma correntinha leque sobre leque, tá? Igual a gente fez aqui. Como eu disse, tudo que a gente fazer nesse espacinho aqui, ó, a gente vai repetir nos outros, tá? Então, a gente faz um, pausa e faz o restante, porque essa sainha aqui, gente, ela tem aumento em todos os motivos. Então, eu vou ter que fazer ela todinha junto com vocês. E se eu fazer até o final da carreira, haja vídeo, né? Vai ficar muito longo. Então, a gente faz essa parte aqui juntos, a gente pausa o vídeo, a gente faz o restante, tá? Então, vamos dar início aqui à nossa sétima carreira. Eu vou subir aqui três correntinhas. Uma, duas, três, ó. Viro e leque sobre leque. Dois pontos altos. Duas correntinhas e dois pontos altos. Aqui na nossa sétima carreira, a gente não tem correntinhas de espaço, tá? Então, finalizei aqui o meu leque, eu já passo cá pra dentro, ó. Onde a gente fez uma correntinha pra separar os quatro pontos, aqui, ó. Onde a gente fez uma correntinha, depois do ponto alto, a gente vai trabalhar aqui três pontos altos. Um, dois, três. Passo para o próximo espacinho de uma correntinha, três pontos altos. Um, dois, três. E o próximo espacinho de uma correntinha, tá? Nós vamos trabalhar nas três correntinhas que temos aqui entre esses quatro pontos altos. Dois, três. Ficamos aqui, então, com nove pontos altos, ó. Tá? Nos pontos altos a gente não trabalha. E a gente não pula correntinha depois e nem antes do leque, tá? Finalizei aqui minhas nove pontos altos, já vem cá pro meu leque, ó. Leque sobre leque. Dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. E nós vamos fazer assim até o final da nossa carreira, tá? Finalizo o leque, já passa direto. Cada espacinho de uma correntinha depois do ponto alto, ó. Três pontos altos. E a gente vai fazer assim nos outros dois motivos, tá? Três pontos altos, passa para a próxima correntinha, três pontos altos, passa para a próxima, três pontos altos. Finalizou aqui os nove pontos altos, leque sobre leque. Nove pontos altos, leque sobre leque. E vai ficando assim, ó, nosso motivo, tá? Essa vai ser nossa primeira carreira de motivo, ó, tá? Leque sobre leque, já passa direto aqui. Três pontos altos, três pontos altos, três pontos altos. Tá bom? Então, vamos finalizar a carreira para dar início à nossa oitava carreira, que é, por sinal, a nossa próxima carreira de motivo aqui, tá? E fica assim a nossa sétima carreira, tá? A nossa oitava carreira, a gente sobe três correntinhas, vira, leque sobre leque, dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Aqui agora eu faço quatro correntinhas, uma, duas, três, quatro correntinhas de espaço. Eu vou pular aqui, ó, um, dois, três, quatro pontos altos no quinto, tá? Vai dar aqui, ó, bem aquele ponto do meio, tá? No quinto ponto alto, eu faço um vizinho. Um ponto alto, duas correntinhas e um ponto alto. No quinto ponto alto, tá? Nós temos aqui, ó, três espacinhos de três pontos altos. Aqui a gente colocou três, que três, aqui três. No do meio, tá? No espacinho do meio, ó, vai dar quatro pontos altos pra cá e quatro pra cá, tá? No quinto ponto alto,
um Vzinho, um ponto alto, duas correntinhas, um Vzinho, quatro correntinhas, uma, duas, três, quatro, e leque sobre leque, dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Como eu disse, né, leque vai ser até lá o finalzinho, nosso barradinho, tá? Quatro correntinhas, duas, três, quatro, e conto um, dois, três, quatro no meu quinto ponto alto, um Vzinho. Um ponto alto, duas correntinhas, um ponto alto no mesmo lugar. Quatro correntinhas de espaço e leque sobre leque. Dois pontos altos, duas correntinhas, dois pontos altos. Quatro correntinhas. Um, dois, três, quatro pontos altos. No quinto, o nosso Vzinho. Um ponto alto, duas correntinhas e um ponto alto. Uma, duas, três, quatro correntinhas, leque sobre leque. Dois pontos altos, duas correntinhas, dois pontos altos. E um ponto alto no meu último ponto alto. Ó. E assim fica a nossa oitava carreira, né? Ó. Leque sobre leque e Vzinho no nosso quinto ponto alto de cada motivo. Para dar início à nossa carreira de número 9, a gente sobe três correntinhas, vira, leque sobre leque, dois pontos altos, duas correntinhas, dois pontos altos, eu vou ter aqui três correntinhas. E vou vir aqui, ó, dentro do meu Vzinho, vou fazer aqui seis pontos altos. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. E seis. Tá? Três correntinhas de espaço. E leque sobre leque. Então, essa carreira é leque sobre leque, três correntinhas de espaço, seis pontos altos no Vzinho, tá? Essa é a sequência da nossa carreira número 9, ó. E vai ficando assim. Acabei aqui de fazer o leque, faço três correntinhas. E aqui dentro do meu Vzinho, seis pontos altos. Três correntinhas e leque sobre leque. Essa é a carreira de número 9. Tá? E vai ficar assim, tá bom? Então, finaliza aqui a nossa carreira e já a gente volta. E assim fica a nossa carreira de número 9, tá? Leque sobre leque, três correntinhas, seis pontos altos, três correntinhas e leque sobre leque. Leque sobre leque. Nossa carreira de número 9. A nossa carreira de número 10, a gente vai subir três correntinhas, vira. Leque sobre leque, dois pontos altos, duas correntinhas, dois pontos altos. Aqui a gente vai fazer uma correntinha de espaço. Vem cá no meu primeiro ponto alto dos seis, a gente vai fazer seis pontos altos. Separados por uma correntinha, como a gente fez aqui nessa carreira, tá? Uma correntinha aqui depois do leque. Vem cá nos meus seis pontos altos separados por uma correntinha. Um ponto para cada ponto. Dois, uma correntinha. Três, uma correntinha. Quatro.
uma correntinha, 5, uma correntinha e 6. Ó, 6 pontos altos separados por uma correntinha. Faço uma correntinha, leque sobre leque. 2 pontos altos. 2 correntinhas, 2 pontos altos. Fiz aqui o meu leque, já passo pro próximo. Uma correntinha de espaço, 6 pontos altos. Um para cada ponto, separados por uma correntinha. Fiz um ponto, uma correntinha. No próximo, um ponto, uma correntinha. E assim a gente vai fazer até o final da nossa carreira, tá? Nossa carreira de número 10. A repetição é essa. Leque sobre leque, uma correntinha, 6 pontos altos separados por uma correntinha, leque sobre leque, tá? Vamos fazer assim por esse motivo e por esse daqui. E finalizamos a carreira número 10 e damos início à carreira de número 11, tá bom? E fica assim, meus amores, a nossa carreira de número 10, tá? Para darmos início à carreira de número 11, eu vou subir aqui 3 correntinhas, viro, leque sobre leque. 2 pontos altos, 2 correntinhas e 2 pontos altos. Tá? E aqui eu não vou fazer nenhuma correntinha para separar o leque dos meus pontos altos aqui. Aqui onde a gente tem os nossos 6 pontos altos, uma correntinha de espaço, aonde a gente fez uma correntinha, tá? Nesse intervalinho aqui, ó. Onde a gente fez uma correntinha, a gente vai colocar 3 pontos altos, igual a gente fez aqui, tá? Então, fiz aqui o meu leque, 5 correntinhas, eu já passo cá pra minha primeira correntinha depois do ponto e faço aqui 3 pontos altos. 1, 2, 3. Passo para a próxima correntinha depois do ponto. 1, 2, 3 pontos altos. Passo para a próxima correntinha. 1, 2, 3 pontos altos. Para a próxima correntinha depois do ponto. 1, 2, 3 pontos altos. Próxima correntinha depois do ponto. 1, 2 e 3 pontos altos. Nós ficamos aqui com 15 pontos altos. 3, 6, 9, 12, 15 pontos altos, tá? No espaço onde a gente tinha uma correntinha, a gente colocou 3 pontos altos. Finalizei aqui meus 15 pontos altos. Sem correntinha, eu já passo cá pro meu leque. Leque sobre leque. E essa é a sequência da nossa carreira número 11, tá? Leque sobre leque e 15 pontos altos. 3 em cada espacinho de uma correntinha, tá? Finalizei aqui o leque, eu já passo cá pra minha primeira correntinha depois do ponto, ó. E 3 pontos altos, tá? E a gente repete o que a gente acabou de fazer aqui. A gente vai ficar aqui com 15 pontos altos, 3 em cada espacinho de uma correntinha, leque sobre leque, 3 em cada espacinho de uma correntinha, leque sobre leque, tá? Não tem correntinha aqui entre os pontos e o leque, tá? Passa direto. Então, vamos finalizar aqui a nossa carreira número 11 e eu já volto para darmos início à nossa carreira de número 12. Finalizei aqui a nossa carreira de número 11, tá? Fica assim a nossa sainha. Vamos dar início à nossa carreira de número 12. Eu subo 3 correntinhas, viro, leque sobre leque. 1, 2 pontos altos, 2 correntinhas, 2 pontos altos. Aqui a gente vai fazer 5 correntinhas, 3, 4, 5 correntinhas laçadas na agulha. Eu vou pular aqui, ó, 3, 6, 7 pontos altos. No oitavo, eu entro e faço o meu vizinho. Um ponto alto, 2 correntinhas, um ponto alto.
novamente, uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas, leque sobre leque. Um, dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Novamente, uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Pulo três, seis, sete pontos altos. No oitavo, eu faço um vezinho. Um ponto alto, duas correntinhas e um ponto alto. Cinco correntinhas. Duas, três, quatro, cinco. Leque sobre leque. Duas correntinhas, dois pontos altos e duas correntes, dois pontos altos. Dois pontos altos, duas correntinhas, dois pontos altos. Isso. Cinco correntinhas. Pulo três, seis, sete pontos altos. No oitavo, um vizinho. Um ponto alto, duas correntinhas e um ponto alto. Uma, duas, três, quatro. Cinco correntinhas e o meu leque. Dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. E aqui no meu último ponto alto, um ponto alto. E aqui finalizamos a carreira de número 12, tá? Ó. Ele parece que vai ficar meio puxado, gente, mas é porque a saia, ela vai puxar aqui. Isso aqui vai fazer um biquinho, tá? Ó, ele fica assim, tá? Como modelinho aqui, ó. Ó, depois dela pronta, ela vai fazer isso aqui, porque ela vai pesar essa parte, tá? E ó, puxa aqui, ó, faz um biquinho aqui, faz um biquinho aqui, tá? Mas se você vê que há necessidade, você pode fazer aí seis correntinhas em vez de cinco, tá? Mas no final você vai ver que vai dar certo assim com cinco correntinhas, tá bom? Então, finalizamos aqui a nossa carreira de número 12. Para dar início à carreira de número 3, a gente vai subir aqui três correntinhas, viro e leque sobre leque. Dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Fiz o meu leque, eu faço aqui uma, duas, três, quatro correntinhas. E aqui, ó, no meu vizinho, a gente vai ter aqui oito pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete e oito. Oito pontos altos. Uma, duas, três, quatro correntinhas, leque sobre leque. Dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Essa é a sequência da nossa carreira de número 13, tá? Leque sobre leque, quatro correntinhas, oito pontos altos no vizinho, tá? Quatro correntinhas e leque sobre leque. Finalizou o leque, quatro correntinhas. Duas, três, quatro. E no vizinho, oito pontos altos, tá? Então, vamos finalizar aqui a nossa carreira de número 13. E a gente já volta para iniciarmos a nossa carreira de número 14. Finalizei aqui a carreira de número 13. Tá? Leque sobre leque, quatro correntinhas, oito pontos altos, tá?
Nossa cara de número 14, eu subo uma, duas, três correntinhas, viro, leque sobre leque. Dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Faço aqui duas correntinhas e vem aqui, ó, ponto alto sobre ponto alto separados por uma correntinha. Então, aqui a gente vai ter oito pontos altos separados por uma correntinha, tá? Dois, uma correntinha. Três, uma correntinha. Quatro, uma correntinha. Cinco, uma correntinha. Seis, uma correntinha, sete, uma correntinha e oito. Fiz os meus oito pontos altos separados por uma correntinha. Eu faço duas correntinhas, leque sobre leque, tá? Essa é a sequência da nossa carreira de número 14. Leque sobre leque, duas correntinhas e oito pontos altos separados por uma correntinha, tá? Vai ficar assim. Como eu disse pra vocês, ó, vai formando o biquinho aqui, tá vendo? Na hora que a saia vai se formando, ó. Leque sobre leque, duas correntinhas, oito pontos altos separados por uma correntinha, duas correntinhas, leque sobre leque. Duas correntinhas, oito pontos altos separados por uma correntinha, duas correntinhas, leque sobre leque. E assim até o final da nossa carreira número 14, e a gente já volta para iniciarmos a nossa carreira de número 15. Finalizada aqui a nossa carreira de número 14, tá? Vamos dar início à nossa carreira de número 15. Subo uma, duas, três correntinhas, viro, leque sobre leque. Dois, duas correntinhas e dois pontos altos. Leque sobre leque. Aqui eu faço uma correntinha de espaço. E em cada espacinho desse de uma correntinha, a gente vai ter três pontos altos. Dois, três. Próximo, correntinha. Uma, dois, três. Próxima correntinha. Um, dois, três. Próxima correntinha. Um, dois, três. Próxima correntinha. Um, dois, três. Agora já tava um solzão, tava bem claro aqui a janela, mas já tem uma nuvem ali, que é pouco chove, graças a Deus, né? O ruim é que por a linha ser um pouco escura, acaba ficando escuro, né? Aqui, ó. Então, aqui eu tenho 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21 pontos altos, tá? Ó, 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21 pontos altos. Aqui eu faço uma correntinha e leque sobre leque. E essa é a sequência da nossa carreira de número 15, né? Ó. Como vai ficando, tá? Finalizei aqui o leque, uma correntinha, três pontos altos em cada espacinho desse aqui de uma correntinha, tá? Uma correntinha, leque sobre leque. Uma correntinha,
três pontos altos em cada espacinho de uma correntinha aqui, tá? Uma correntinha, leque sobre leque, finaliza lá com um ponto alto. Então, vamos finalizar agora a nossa carreira de número 15 e a gente volta para dar início à nossa carreira de número 16. Finalizei aqui, meus amores, nossa carreira de número 15, tá? Olha como que ela fica. Nossa sainha já tá com forma já. Nós vamos partir agora para a última fileira, tá? Desses motivos aqui, ó. Nós temos o primeiro, segundo, terceiro. Vamos fazer o quarto e último agora, tá? Então, eu vou dar início à minha carreira número 16, subindo aqui três correntinhas. Viro. Leque sobre leque. Duas correntinhas. E aqui, gente, a partir dessa nossa carreira aqui, aqui onde a gente faz leque, a gente faz um leque, tá? Ó, dois pontos altos, duas correntinhas, dois pontos altos, duas correntinhas, no mesmo lugar mais dois pontos altos. Porque a gente vai começar a abrir aqui dois leques a partir da próxima carreira, tá? Ó, fica assim, dois pontos altos, duas correntinhas, dois pontos altos, duas correntinhas, dois pontos altos. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas, laçada na agulha. Eu vou pular aqui três, seis, nove, dez pontos altos. No meu ponto alto de número 11, eu faço aqui o meu vizinho. Um ponto alto, duas correntinhas, um ponto alto. Novamente, uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas. E vou repetir o mesmo processinho aqui do leque. Dois pontos altos. Duas correntinhas. Dois pontos altos. Duas correntinhas. Dois pontos altos. Resumindo, são seis pontos altos. A cada dois, duas correntinhas, tá? Que a gente vai abrir dois leques, tá, gente? Ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas. Laçada na agulha, eu vou pular três, seis, nove, dez pontos altos. No meu ponto alto de número 11, eu faço um vizinho. Um ponto alto, duas correntinhas, um ponto alto. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas. Vem cá dentro do meu leque. Dois pontos altos, duas correntinhas, dois pontos altos, duas correntinhas, dois pontos altos. Seis correntinhas, três, quatro, cinco, seis. Pulo 3, 6, 9, 10 pontos altos. No meu ponto alto de número 11, a gente faz o vizinho. Um ponto alto, duas correntinhas, um ponto alto. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas. E aqui no meu vizinho, no meu leque, dois pontos altos. Duas correntinhas, dois pontos altos. Duas correntinhas e dois pontos altos. E um ponto alto cá no meu último ponto alto da carreira, tá? Então, aqui está a nossa carreira de número 16. Ó. Tá? Fica assim. Vamos dar início agora à nossa carreira de número 17. E a nossa carreira de número 17, eu começo aqui com três pontos altos, três correntinhas, perdão, viro. E nesses espacinhos de duas correntinhas, a gente vai ter leque.
tá? Então, vai ser dois pontos altos. No primeiro espacinho onde eu tenho duas correntinhas, dois pontos altos. Fiz um leque. Passo o próximo espacinho de duas correntinhas, um leque, dois pontos altos. Duas correntinhas e dois pontos altos. Aqui eu faço uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. E dentro do meu vizinho, eu vou fazer 10 pontos altos. A minha mesa está um pouco tortinho, está balançando na hora que eu ponho o braço. Então, 5 correntinhas e dentro do meu vizinho, 10 pontos altos. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. E vou fazer aqui meus dois lequezinhos, tá? No espacinho de duas correntinhas. Opa! Uma, duas, três, quatro, cinco. Desmanchou uma aqui. Um, dois pontos altos. Duas correntinhas, dois pontos altos. E começou uma maqueta por aí. Fiz meu primeiro lequezinho. Passo pro próximo passinho de duas correntinhas. Outro lequezinho. Dois pontos altos. Duas correntinhas e dois pontos altos. Ó, fica assim. Uma, duas, três, quatro, cinco. E vem cá no meu vizinho e faço aqui os meus 10 pontos altos. Então, essa é a sequência da nossa carreira de número 17, tá? Aqui eu tenho dois lequezinhos, ó. Tá? 5 correntinhas, 10 pontos altos. 5 correntinhas, dois leques, ó. Tá? No primeiro espacinho de duas correntinhas, um leque. No próximo, um leque. Aqui no meio, entre um leque e outro, não tem correntinhas, tá? Aqui. Ó, 5 correntinhas, aqui eu venho 10 pontos altos. 5 correntinhas, aqui um leque, aqui um leque. 5 correntinhas, 10 pontos altos, 5 correntinhas, leque, aqui um leque. E finaliza com um ponto alto. Nossa carreira de número 17, tá? Então, vamos finalizar aqui a nossa carreira de número 17. E a gente já vem para dar continuidade, iniciando a carreira de número 18. Finalizei aqui a carreira de número 17. Ó, como ficou. E vamos dar início à nossa carreira número 18. Uma, duas, três correntinhas. Eu viro. E vou vir aqui, ó, leque sobre leque. Tá? No espacinho de duas correntinhas, faço dois pontos altos, duas correntinhas, dois pontos altos. Passo para o próximo leque, sem correntinha, faço leque sobre leque. Dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Aqui eu vou fazer uma, duas, três correntinhas. E aqui nos meus 10 pontos altos, serão 10 pontos altos separados por uma correntinha, tá? Fiz minhas três correntinhas, vem no primeiro ponto, um ponto alto, uma correntinha de espaço. No próximo, um ponto alto, uma correntinha de espaço. Um ponto alto, uma correntinha de espaço. Um ponto para cada ponto separados por uma correntinha. A gente vai ter um total aqui de 10 pontos altos.
Ó, finalizei aqui meus 10 pontos altos separados por uma correntinha. Então, aqui eu faço uma, duas, três correntinhas e venho leque sobre leque, tá? Aqui a gente vai ter dois leques. Dois pontos altos, duas correntinhas, dois pontos altos. Passo para o próximo. Dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. E essa é a sequência da nossa carreira de número 18, tá? Nossa penúltima carreira também, já da nossa sainha. Olha, leque sobre leque, tá? Três correntinhas, 10 pontos altos, um para cada ponto separados por uma correntinha, tá? Três pontos altos, leque sobre leque. Fiz os leques, três pontos altos, 10 pontos altos separados por uma correntinha, três correntinhas, leque sobre leque, três correntinhas, 10 pontos altos separados por uma correntinha, três correntinhas, leque sobre leque. E finalizo aqui com um ponto alto. Essa é a carreira de número 18, nossa penúltima carreira. Vamos fazer assim essa sequência até chegar ao final, então. E a gente já vem para fazermos a nossa última carreirinha. Olha que lindo, gente, que está ficando. Perfeita, né? Finalizei aqui, meus amores, nossa carreira de número 18. Olha que linda, gente. Vamos dar início, então, à nossa última carreira, que é a carreira de número 19, tá? Vou subir aqui três correntinhas, eu viro. No meu leque, vou fazer dois pontos altos. A gente vai fazer leque sobre leque, só que com picôzinho, tá? Então, eu fiz aqui dois pontos altos, eu subo uma, duas, três, quatro correntinhas. Meus picôs serão de quatro correntinhas. Venho aqui, ó, no pezinho do meu ponto e faço um ponto baixo, tá? E fecho meu leque com dois pontos altos. Novamente, no próximo leque, dois pontos altos. Uma, duas, três, quatro correntinhas. Vem aqui, ó, no meu ponto alto, tá? Meu ponto alto. E faço um ponto baixo, formando o meu picôzinho. E fecho meu leque com dois pontos altos. Vou fazer uma correntinha de espaço. E aqui, ó, onde a gente fez uma correntinha de espaço, a gente vai continuar trabalhando nossos três pontos altos. Tá? Nossos três pontos altos com picôzinho. Então, fiz aqui uma correntinha de espaço. Eu venho para minha próxima correntinha, que é depois do ponto. E vou fazer três pontos altos. Deixa eu só acender essa luz aqui, ver se clareia um pouco. Não resolveu muita coisa, né? O tempo aqui já tá bem fechado, gente, para chover. Então, três pontos altos. Meu primeiro espacinho de uma correntinha. E vou trabalhar o meu picôzinho. Uma, duas, três, quatro correntinhas. Vem cá, ó, no meu ponto alto, nas minhas duas alcinhas, ó. Que eu pego, tá? Puxo meu fio, faço um ponto baixo. Volto na minha, aqui, ó, na minha próxima correntinha, três pontos altos. Fiz meus três pontos altos. Uma, duas, três, quatro. Aqui, ó, no meu ponto alto, pego essas duas alcinhas, puxo meu fio e faço um ponto baixo. Venho para o próximo espacinho de uma correntinha, três pontos altos. Um, dois, três. Novamente, meu picôzinho de quatro correntinhas, pegando as duas alcinhas do ponto alto, faço um ponto baixo. Próximo espacinho de uma correntinha, três pontos. Fiz os meus três pontos altos, uma, duas, três, quatro correntinhas, novamente meu picôzinho, próximo espacinho de uma correntinha, três pontos altos, fiz os três pontos altos, uma, duas, três, quatro correntinhas, nas duas alcinhas do ponto alto, um ponto baixo, formando o meu picôzinho, próximo espacinho, três pontos altos.
Onde a gente tem uma correntinha, a gente faz os três pontos altos, finaliza os três pontos altos, faz um picôzinho de quatro correntinhas, tá? Pegando no terceiro ponto, fazendo um ponto baixo. Ó, um, dois e três. Três pontos altos, quatro correntinhas e um ponto baixo no ponto alto, formando um picôzinho. Um, dois, três. Uma, duas, três, quatro correntinhas. Um ponto baixo no ponto alto, formando picô. Um, dois e três. Ó, cheguei ao final aqui, tá? Ó como que ficou aqui. Aqui a gente faz uma correntinha, né? E venho pros meus leques aqui. Eu faço dois pontos altos. Faço um picô de quatro correntinhas. Ó, venho no ponto alto. Faço um ponto baixo. E fecho meu leque com dois pontos altos. Ó. Passo para o próximo, sem correntinha, passa direto. Dois pontos altos. Uma, duas, três, quatro correntinhas. Um ponto baixo no ponto alto, formando picôzinho. E fecha o leque com dois pontos altos. Tá? Uma correntinha e a gente já vem cá pro próximo motivo novamente. Ó, nós passamos de uma correntinha, três pontos altos. Aí eu faço uma, duas, três, quatro correntinhas, venho no ponto alto, faço um ponto baixo, formando meu picôzinho. Passo para o próximo espacinho de uma correntinha, três pontos altos. E assim, gente, a gente vai fazer até o final da nossa carreira número 19, tá? Finalizando lá com um ponto alto, ó, vai ficar assim, tá? Na hora que você arrumar ela certinho, ó, ela fica assim, tá bom? Então, vamos finalizar aqui a nossa carreira. Já a gente volta, vou mostrar ela no pano pra vocês, com um lacinho aqui, tá? Eu vou ter que fazer o acabamento na vela, né? Porque eu não sei, com esse negócio de mexer aqui na reforma, eu acabei perdendo o meu isqueiro. Mas eu vou providenciar outro, até a próxima videoaula, se eu não encontrar ele. Tá bom? Então, vamos finalizar aqui a nossa carreira e que já a gente volta. Terminei aqui, meus amores, a nossa última carreira. Tá? Três pontos altos, um picôzinho de quatro correntinhas, ó, uma correntinha, leque com picôzinho, tá? Ficou assim, minha sainha. Gente, muito linda, tá? Deixa eu só medir ela aqui certinho. Pra vocês verem a medida dela, tá? Deixa eu só arrumar ela aqui, gente, que eu costuro. Ó. No comprimento, ela tem 23 centímetros. E aqui, ó, a parte de baixo, tá? Na largura, ela tem 37 centímetros, tá? 37, um tamanhozinho legal, tá? Já arrematei aqui o fio, tive que arrematar na vela, tá? E olha, fica assim. E o lacinho que eu vou colocar é esse daqui, tá? Na pontinha, assim, ó. Assim. E é isso, gente. Nossa videoaula de hoje. Espero que vocês tenham gostado, tá? Se chegou até aqui, ainda não é inscrito, se inscreva aí no canal. Ajuda o canal a crescer. Divulga aí os vídeos, tá? Compartilha. E até o nosso próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau!